nasci aqui, já faz algum tempinho. Sempre gostei de cavalo, sempre usamos animais. Agora, com o quarto de milho, eu estou criando a... O quarto de milho fazem 35 anos que eu estou criando, sabe? Comecei com a linhagem de conformação, passei para trabalho. E hoje eu diversifico entre trabalho e corrida. Os animais de corrida, ele tem... Primeiro a gente corre, faz as corridas de cancha reta. Corre alguma coisa em Sorocaba. Nas canchas retas do estado todo. E depois esses animais são reaproveitados para tambor, para baliza, para as provas de velocidade, enfim, vaquejada. E os animais de trabalho, a gente direciona eles para as provas de apartação, laço comprido, que é o forte nosso aqui no estado. A gente vende toda a produção em leilão. Os animais de trabalho a gente vende aqui, os de corrida eu vendo em Ponta Porã, e alguns em Sorocaba, alguns em Avaré, no Campeonato Nacional. Produção mais ou menos de 30 potros por ano. A gente faz inseminação, faz transferência de embrião e cria e recria os animais aqui, vende na hora de para ser iniciado os treinamentos. A gente alimenta com ração, com aveia, suplemento mineral. Esse mineral a gente usa os minerais da Matsuda, que eu compro lá na ganadeira do Wagner. As pastagens nossas a gente faz adubação, faz correção todo ano. E esses potros são alimentados até na hora de vender. 4 meses antes de ir para leilão, aí a gente fecha na cocheira. As pastagens nossas, nós temos aqui pastagem de umidícola, dictioneura, maçai, que são os pânicos. E a gente usa as pastagens de gramas. As pastagens que são formadas com semente, eu compro da AgroIP, que é o representante aqui da Matsuda, o Hugo Reiser. Me dá assistência na parte de semente também para os bovinos, braquiarão, MG5, MG4, dictioneura, forma das outras fazendas nossas de pecuária também. A assistência da parte de semente é da Matsuda, do Hugo Reiser, da AgroIP. E a parte de mineralização eu faço lá com a ganadeira, que é o Wagner, presto uma assistência muito boa também, vai na fazenda, orienta os funcionários. Área de coxo, mineral para boi, de engorda, para recria de garrote, uso mineral também para as vacas PO. Eu vejo o cavalo assim, além de ser um negócio lucrativo, ele tem o lado lazer, sabe? O lado que você une a família nos finais de semana, nas provas. Você vai, é um formador de amizade, sabe? Você vai conhecendo novas pessoas. Aí as crianças, o pai leva, força para começar brincando de tambor, de baliza. Aí com o tempo cada um tem a tendência de ir para uma modalidade, que o quarto de milho é muito versátil, faz vários tipos de prova. As provas voltadas para o trabalho, que são apartação, o nosso estado está forte também. E tem as provas de velocidade, que é tambor. E temos aqui no nosso estado o esporte mais forte mesmo é o laço comprido. Tem várias modalidades que participa, por exemplo, tem uma das modalidades é o laço comprido, faz vô e neto, pai e filho, dupla de irmão. É um laço que é feito em equipe, uma equipe de 5 laçadores. E nós começamos o laço comprido no estado, era um grupo, que dava de 80 a 100 equipes de 5 laçadores. Hoje nós somos 3 grupos, A, B e C, e continua dando o mesmo número de laçador. Quer dizer, então triplicou as provas de laço comprido. Aí nós fazemos a final aqui, sempre aqui em Campo Grande, e a Copa do Laço. Então isso aí movimenta mais ou menos, além do emprego direto e indireto, várias pessoas, tem o lado festivo. Voltando a falar sobre os produtos da Matsuda, eu conheço o Jorge, é meu amigo há muitos anos, quando estava começando a mexer com mineral, sabe? E eu venho usando bastante os produtos, há muitos anos mesmo, porque além da qualidade dos produtos, você torna amigo do fornecedor. E o Wagner também é meu amigo de longa data, então eu uso os produtos da Matsuda há muitos anos. E tem dado um resultado muito bom, haja visto o resultado dos animais que eu apresento em leilão, também em competições, nossos animais têm ido muito bem. Eu acho que pensando por aí, a Matsuda tem investido muito em tecnologia. Os produtos vêm melhorando muito. Você veja no caso da semente. Hoje a semente incrustada é uma realidade. Você planta menos quilos, acaba se tornando mais barata do que a concorrente, porque você
ao invés de usar 10, 15 quilos para jogar para formar um hectare de pasto, você usa 3 a 5 quilos. Então, a Matsuda investiu muito nesse lado da tecnologia. Isso melhorou bastante para a gente que usa os produtos dela. Como é o caso do mineral, vem melhorando ano a ano, sabe? Então, é uma parceria muito antiga e que deu certo. Eu uso e recomendo os produtos da Matsuda. Aqui no Aras do Seu Fernando, a gente tem acompanhado os resultados do produto da Matsuda, assim como a indicação dos produtos corretos para cada categoria animal. A principal preocupação da Matsuda, juntamente com a empresa ganadeira, é esse acompanhamento feito direto com o produtor e essa análise de resultados obtidos. As visitas são feitas rotineiramente, no acompanhamento dos produtos já utilizados e tentando viabilizar sempre a melhor utilização dos produtos.